Olá pessoal, estou aqui na Feira do Manari, Pernambuco, para fazer mais um vídeo para vocês. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, compartilhe o vídeo e vamos mostrar o que tem hoje na Feira de Manari. Um abraço a todos que assistem o canal do Oswald Pinto. Bom dia, Zé Galego, primeira de luxo. E as coisas, veio só hoje, foi? Não, vi mais boi. Foi? A boiada diminuiu muito, não foi? Foi. Ah, como pelo outro aqui, Zé Galego, hoje? Aí, dói. Pelo outro ainda vende a 1.900, vendendo tudo. Tem uns 15 aqui, tem 12, por aí. Tem mais? Tem 15. A 1.900 reais, agora se tiver, se chegar pra comprar tudo, tem o preço de vender, não tem? Ainda tem o gingado ainda, né, dói? Tem um preço de vender. Tem um. Alô! Água Branca! Alagoas, um pessoal. Um abraço ao pessoal de Alagoas. Aqui, uma boiada aqui, filé aqui, ó. 15. Tem o preço de vender aqui, viu? Tem um pequeno aqui que eu tô vendo, que só é esse aqui pequeno. Mas o outro é todo um gado desse jeito aqui, ó. Um gado todo. Filé, um gado raçado, pronto. Os quatro é esse aqui. É os quatro mais pequenos, né? É os quatro menores do gado, é esse aqui, ó. Esse daqui. Os pequenos eram os maiores, né? É, exatamente. Agora tem garrote aqui com caixa, uma largura dessa aqui, ó. Os garrotes aqui, ó. Vende a 1.900 reais. Vem pro preço, viu? Se você aí de Água Branca comprar, os meninos levam aí em Água Branca, viu? Leva aí. Vai levar aí o frete. E é embutido na compra. Primeira de luxo aqui, viu? Quinze animal, tudo nesse estilo aqui, ó. Ligeiro chega aqui. Zé Galego, arrocha o número do celular. É zap desse número teu, Zé Galego? É zap também, viu? Davi, pode ligar a qualquer hora. Arrocha. 734-999-88-89-12. Arrocha o dedo aí e conversa com o Zé Galego pra comprar essa boiada aqui. Valeu, Zé Galego. Boa feira. Obrigado. Paulo fazendo compra. Quanto é esse boi, Galego? É, 5.500. O comprador tá aí, viu? Pronto, pois é esse que eu vejo. O filho é aquele que volta pra casa do pai. Esse filho que fica na casa do pai, é assim? Aqui, primeiro de luxo aqui, ó. Bom dia, bom dia. Comprador forte de gado aqui, ó. Mimi. Heraldo, bom dia, Heraldo. Primeiro de luxo, Heraldo. Primeira. E aí, vaqueiro, tá bom? Tá bom, meu patrão. Aí, potente aqui. Só o ouro branco. É assim. Essa boia é da tua. E aí, Dan, vai como pelo outro aí, nego? Né? Já botei. E se o cara chegar pra comprar o bolo? É pra vender correndo, vende. Liga um pelo outro aí pra nós ver aí. É 2.500 pelo outro. A 2.500. Pronto, 3.500. A 3.500 um pelo outro. Agora um gado com caixa aqui, viu? Oxe, caixa boa. Um gado com caixa aqui, ó. Quanto é? A 3.500 um pelo outro aqui, viu? Tem quantos de 3.500 aí, a boiada? Tem 10. 10 a 3.500 aqui, viu? E uma vaca por 3. E uma vaca por 3. Vindo lá da Mata Grande, da fazenda Baixa da Quitera. Manda, quer mandar um alô a Rocha aí pro pessoal do Mata Grande. Um alô pra toda Mata Grande essa. Conterrâneo de Itanrei. Itanrei, é fazenda? Baixa da Quitéria. Baixa da Quitéria. Um abraço aí, o pessoal. Valeu. Vaqueiro vem aqui é testar. Itanrei. Valeu, Itanrei. Obrigado aí. Demais. Boa sorte aí pra você na feira. Valeu. Vai vender a Zeliquita que chegou aqui na feira agora. Bora, bora comprar gado, Aleno. Bora. E o carneirão? Viu? Primeiro de luxo aqui.
Pessoal, aqui é o retrato do sertanejo aqui, ó. Bora, vaqueirinho, bora trabalhar, vaqueiro. Vem de todo jeito aqui, viu? Vai pro curral, hein? É? Vai pra vender, não? Eu tô só amassando. Tô amassando, né? Agora aí é bonito, hein? Tá amassando os de trás, hein? É. Aí fica manso. Primeira de luz. Primeira de luz aqui. É a primeira de luz. E aí? Quanto é a juntinha de Nelore? Nelore, 7,200. É 7,200? É. Com carro e tudo ou só os Nelore? Só os Nelore. 7,200 só os Nelore. Aqui. E aqui os mexicinhos? 4,400. Tem todo jeito aqui pro cabelo. Vai vender e trocar, ligando. Vai vender e trocar em dinheiro, diga. Filé aqui. E aí? Tem um rapaz com o seu em São Paulo. É mesmo, é? E as coisas boas? Cadê os mel? O mel tá meio devagar, mas pra melhorar chega. Eu passei na casa de velho, ele tinha saído pra eu falar com ele, mas ele lá em Paulo Afonso. Não é teu irmão, né? É primo irmão. É primo irmão, né? Pois manda um abraço pro pessoal lá de São Paulo, que você aí que tá. É o Raimundo. É o Raimundo. Esse vaqueiro é o tamanho do facão do vaqueirinho, olha. Ah, é. Aí é testado. Manda um abraço lá pro Raimundo. Mande. Manda um abraço. Pra Raimundo, é pra Raimundo, é benção pra Raimundo, não é isso? Valeu, vaqueirinho, testado. E aí, vaqueiro, primeiro de luz. Beleza. Quanto é o vermelhinho? 2,600. Agora pingo é filé ouro, aqui. Pingo de ouro. Pingo de ouro, é por isso que é caro. É, pingo de ouro. Pingo. Mansinho. É, beleza, isso é uma riqueza. Uhum. Isso é mais demais. Um abraço a Raimundo. Pegar a rotada aqui. Tá como um pelo outro aqui, vaqueiro. 1.350. 3 e 3, 8, 8 garrotinhos aqui. Tem até bezerro pro meio, tem aqui. Tem 3 bezerros. 3 bezerros pelo meio. Olha delas aí pra nós ver aqui. Ui. Passou uma, duas, mais duas ali. Três a dois. 1.350 reais aqui, um. Serve as bezerrinhas aí, né? Mais um aí, né? Só sai aqueles 2.000 maior, o resto é muito arriscado. A 1.350 aqui entre três bezerras no meio, viu? Essa bezerrinha aqui, ó. Uma virolandezinha aqui, filé, ó. A 1.350 se comprar o bolo e ter o preço de vender. Tem direito, tem. Arrocha aí o número do celular. 9819-6217. Valeu, vaqueiro. Boa feira aí. Valeu, obrigado. Quanto é esses dois garrotos, Valdemir? 60 conto. 7 mil reais. Pra quem é bom, chega pra cá. É. Quem gosta do que é bom, tem aqui. Primeira de luz aqui, viu? Mais dois.
5.200. 5.200. E o solteirinho é seu também? É não. É 1.700. 1.700 aqui. É. Bezerro bom, né? Pra... 1.700 reais aqui, ó. Ah! É. Arrochar o número do celular, vaqueirinho. 31376. Na hora, valeu, vaqueiro. Meu amigo Arnaldo, primeira de luxo aí, vaqueiro. Tinindo. Só o ouro. Olha como essa boiada aqui, uma pela outra. É 2.500. É 2.500. Outra boiada boa aqui na feira. Foi. Oi. A 2.500 aqui, viu? A 2.500 um pelo outro aqui. A bezerrinha parda aqui pelo meio. Oi. Tá linda, boa, tá uma vaca boa ali. Arrumada. Oi. Ah, ah. Do celular, Leandro. 81-490572. Valeu falar com o Leandro aqui, viu? Olá, Arnaldo, quanto é essa junta de garrota, Arnaldo? Quanto? 7.500. Manso garantido. Já tá certo aqui. Vai se embora, né? Valeu, Arnaldo, boa feira. Bom dia, João. Primeira de luxo, João. Primeira da hora. E aí, vaqueiro? Quanto é essa juntinha, João? É 3, 5.700, 2.700 aqui. Bom, pessoal, aqui eu encerro mais um vídeo. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço, João. Um abraço a todos.